com o secretário estadual de saúde, Hernani Maia, falando para vocês direto do prédio da Secretaria de Saúde, que vai ser inaugurado após aquele incêndio há 2 anos. Secretário, a gente viu aí uma reportagem mostrando que o SAMU aéreo, integrado com os serviços que já existem em terra, também que foram interiorizados desde há 2 anos que começou esse processo, tem ajudado a melhorar esse que era um problema crucial no Piauí, que é a questão da saúde no interior, né? Que outras medidas o governo está adotando para que as pessoas tenham uma resolutividade maior nesses casos que a gente apresentou? Cíntia, nós trabalhamos, toda a nossa equipe da Secretaria de Saúde, por orientação do nosso governador, de fazer do SUS aquilo que ele se pretende. O SUS se pretende ser universal, igual e integral para todos os piauienses. E a nossa equipe da Secretaria, estamos aqui com nossos 3 superintendentes, todos nós trabalhamos diuturnamente para isso. O SAMU aéreo é uma das conquistas que a gente chama conquista definitiva do SUS. Nós trabalhamos também com o horizonte de conquistas definitivas, de forma organizada, para que a população do Piauí não perca mais essa conquista. E o SAMU é importante no componente da assistência integral, na alta complexidade, em que o tempo-resposta, como disse o nosso colega, é fundamental para salvar vidas. E tem um outro passo agora, que é a criação de uma frente que vai atender os casos de média complexidade. Os médicos, ao invés dos pacientes virem até Teresina, os médicos irão até eles. Como vai funcionar? O SUS tem uma hierarquia da assistência primária, secundária e terciária. O SAMU aéreo se pretende a assistência terciária, em que o tempo-resposta é importante. A assistência primária, o governador, de forma inédita, dos 27 estados do Brasil, só 8 fazem isso. O cofinanciamento da atenção primária, que é recurso do Tesouro para os municípios melhorar a assistência primária. E agora, o decreto, o governador já publicou, já assinou e publicou. Esta semana nós vamos publicar a portaria regulamentando o decreto, que é a Força Estadual do SUS, que tem o foco principal na média complexidade, principalmente na média complexidade na parte de cirurgia. Agora, a Força Estadual do SUS, ela vem para qualquer ponto de desassistência do Sistema Único, com servidores do Estado em todas as áreas, servidores da área de saúde em todas as profissões. Então, nós já deveremos lançar, na segunda quinzena de setembro, a primeira ação da Força Estadual do SUS, com médicos do Piauí, funcionários da Secretaria de Saúde do Estado, que tem um plano de carga e carreira. Bom, e como nós falamos, nós estamos aqui no prédio da Secretaria de Saúde, exatamente no primeiro andar, né, secretário? Um dos que já estão, as obras estão mais adiantadas, serão inauguradas já em novembro e o edifício vem aí todo modernizado. Cíntia, nós estamos aqui com os nossos 3 superintendentes, superintendente de assistência, doutor Pedro Leopoldino, superintendente de gestão administrativa, doutora Marta Lira, e superintendente de atenção à saúde, doutora Cristiane Morafé. Toda vez que a gente vem aqui, e essa é mais uma das vezes que a gente vem visitar o andamento da obra, é um momento de muita emoção para todos nós e muita alegria, porque nós estamos vendo a recuperação do QG da gestão da saúde do Piauí. Você imaginar que isso aqui, em mais ou menos 4 a 6 horas, foi totalmente destruído. Eu estou aqui no primeiro andar. Funcionava o que aqui, secretário? Aqui funcionava a Superintendência de Atenção à Saúde, que cuida de toda a atenção primária, da vigilância do estado do Piauí. Então, é muito emocionante para nós. Nós estamos aqui também com o arquiteto responsável. Vamos já conversar com o doutor Napoleão para tentar entender como é que vai ser esse prédio. Uma estrutura moderna, não só no aspecto elétrico, hidráulico e de lógica, para que a gente tenha, a secretaria vai ficar totalmente aqui. A secretaria hoje está em vários locais e isso dificulta muito os procedimentos de gestão, porque atrasa, inclusive, em decorrência disso. Então, a felicidade nossa é muito grande, porque nós estamos vendo aqui que a construtora que está construindo está no tempo correto e deverá entregar isso aqui até o final de novembro, para que vamos passar um Natal diferente daquele de 2011. E era uma imagem que realmente chocou bastante, aquele incêndio que aconteceu em 2011, em outubro de 2011, e já a obra bem adiantada. Vamos conversar aqui com o arquiteto. Napoleão, qual é a fase que vocês estão agora da obra? Nós já terminamos a fase crítica, que era a parte de alvenaria, concreto, e nós também estamos na fase fase de instalações, que é a instalação elétrica e as instalações lógicas.
estão bastante avançadas e a obra está acima da expectativa com relação a prazo. Há uma preocupação em modernizar esse prédio. Esse centro administrativo ele já tem algumas décadas, embora seja um prédio de arquitetura ainda moderna, bem contemporânea, de inspiração inclusive em outras arquiteturas que também abrigam repartições públicas, mas ela precisou ser modernizada, sobretudo com medidas para evitar novos incêndios. Que cuidados vocês tiveram em relação a isso? Não só com relação a cuidados com relação a incêndio, mas com eficiência energética, com qualidade da iluminação. O prédio é realmente da década de 70 e a tecnologia foi sendo incorporada ao edifício sem que houvesse uma preocupação com as instalações. E isso, com certeza, deve ter sido um dos problemas que deve ter gerado o sinistro. Nesse prédio, que é piloto no centro administrativo, nós estamos fazendo a recuperação de toda a instalação elétrica, toda a instalação lógica e um sistema de sprinkler, que são os chuveiros automáticos, para, num caso de incêndio, ele é disparado independente. E o que há de mais moderno, né, em matéria de prédio público para se evitar incêndios, para o caso de incêndio. Perfeito, exatamente. Um sensor de presença auxilia também na detecção do sinistro e os chuveiros são acionados automaticamente, independente do ser humano estar ativo ou não. E a obra fica pronta mesmo em novembro, nessa previsão aí do secretário? Dá para entregar em novembro? A gente está dentro do cronograma, como eu te disse, está bastante adiantado, a gente está satisfeito com o ritmo que a obra está. Paralelo a isso, nós já estamos trabalhando na aquisição de mobiliário e de equipamentos, para que a coisa, quando chegar em novembro, dezembro, todo o circuito já esteja finalizado. Ok, então, muito obrigada. Os superintendentes também estão aqui. Eu imagino que deve ser emocionante para quem trabalhou aqui ver o prédio recuperado, já assim, quase no ponto de vocês voltarem a trabalhar. Sem dúvida. A emoção daquele período do incêndio fez com que, inclusive, o doutor Hernando estava me lembrando hoje, que mesmo a gente já alojado em outro local naquele período, eu vim com o meu carro e estacionei o carro aqui próximo, né? De tanto tempo que a gente já estava acostumado a trabalhar aqui. Então, foi um momento de muito choque para mim. E hoje nós estamos, assim, na expectativa de estar trazendo a equipe, estar instalando as equipes nos seus locais adequados, com muito mais capacidade de trabalho do que anteriormente. Ok, então. Muito obrigada, então. Obrigada, secretário. E mais alguma informação? Eu queria fazer uma referência ao nosso superintendente aqui, meu querido amigo Pedro Leopoldino, que na época do incêndio era presidente da Fundação Municipal. Está também acompanhando aqui, fazendo essa visita, doutor Pedro. Era presidente da Fundação Municipal de Saúde, e tamanho compromisso dele, que no momento do incêndio ele veio prestar solidariedade ao governador, à doutora Lília, que ela é secretária, a todos nós aqui, para que a gente tivesse forças de reagir e não parar a assistência à saúde, e agora está nesse ponto que está aqui. Queria deixar isso registrado aqui, o compromisso do doutor Pedro aqui com a gente quando teve do incêndio. Bom, e hoje faz parte dessa equipe, também deve ser emocionante, né, doutor Pedro, ver o prédio assim se erguendo novamente? Sim, com muito orgulho, e além do que, essa nova edificação ela vai dar mais celeridade. Nós estamos trabalhando em ambientes totalmente distintos, geograficamente distantes, e nós temos uma relação muito próxima, todas as nossas superintendências e os outros órgãos da diretoria, nós encontramos dificuldade. A mobilidade urbana teresina está cada vez mais complicada. Muitas vezes o secretário necessita da nossa presença aqui e nós não chegamos tempestivamente em função exatamente dessa distância. É outra grande vantagem que vai, sem dúvida, com essa nova edificação, que nós vamos ter, que vai acabar de uma vez por todas essa dificuldade de encontrar as pessoas para uma reunião. Ok, obrigada então. E por falar em mobilidade, amanhã será o tema da nossa caravana. Nós vamos mostrar como o Rodonel, que ainda vai ser inaugurado em dezembro, já está criando polos de desenvolvimento. Um deles na zona rural de Teresina. Nós fomos até lá para conferir e amanhã a gente mostra tudo para vocês. Até a próxima.